Olá, pessoas lindas e maravilhosas aqui do canal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Meu nome é Kenia Zaire e no vídeo de hoje eu vou estar mostrando um pouquinho do meu dia pra vocês. Como vocês viram, eu já comecei o dia na função, lavei aqui umas roupas que é do meu esposo trabalhar, porque a gente não foi na laudo semana passada e a gente deve ir ou nessa sexta ou no sábado, né? Hoje é terça-feira. Né? E eu resolvi, né, gente, hoje são dois, e eu resolvi que no mês de agosto teremos vídeos todos os dias. Então, eu espero muito que vocês me acompanhem aí, né, que vocês deem muito engajamento nos vídeos, pra esse canal crescer, gente. Estamos aí, graças a Deus, quase batendo 4K aqui no canal, e a intenção é ver esse canal ainda chegar aos 10K ainda esse ano, gente. Eu preciso de vocês. Então, eu resolvi fazer Zaira todo dia. E espero muito que vocês me ajudem aí, compartilhando, comentando, se inscrevendo no canal se você é novo. E é isso. Na segunda-feira, eu dei uma organizada aqui na minha casa. Mudei as coisas de lugar, mostrei pra vocês no vídeo passado. E aí, gente, ainda tá bem organizado, tá limpinho, né? O forro tá assim porque a gente senta, a gente deita na cama, mas enfim... Mas vai ficar assim, graças a Deus, eu gostei bastante, porque eu estava tropeçando muito no rack que ficava aqui, gente, porque eu tô levantando, tipo, toda hora pra ir ao banheiro, e eu estava tropeçando demais aqui, e aí eu resolvi trazê-lo, né, aqui pro quarto das crianças. Falei com a Stephanie, Stephanie, dobra a sua coberta, olha o que que ela fez, gente. Vê se eu dou conta. Vou fazer ela vir dobrar isso aqui direito, porque ela sabe dobrar, ela tem me ajudado bastante, mas quando a preguicinha monta, vocês já viram. Olha, aí tá assim, né, o quarto deles. Também tô gostando bastante, deu bem mais espaço, né? Aí aqui estão as crianças. Estevinho enrolando pra almoçar, gente. Tem mais de uma hora que ele tá agarrado aí com esse prato de comida. Eu e a Stephanie já comemos e ele tá aí agarrado nessa comida. É, a televisão, como vocês podem ver, continua aqui na minha sala, porque a gente precisa comprar o suporte, igual eu falei com vocês. E o umidificador também segue aqui, ó, na função, no mesmo lugar, até o bonito do meu esposo dar um jeito de colocar lá no quarto, porque eu não sei como funciona. Stephanie tá ali assistindo televisão. Pois é, e aí tá bom de você ir lá e dobrar sua coberta direito, que não tá dobrada. E aqui, sabe sim. E aqui, gente, ó, como sempre, né, o que fica mais, assim, desorganizado é a cozinha. Ali é que eu fritei coxinha ontem pra gente. Aí eu já deixei o óleo ali em cima, né? Porque talvez eu vou fritar hoje novamente. A gente toma café da tarde, eu não sei. Mas aí eu mostro pra vocês. E aqui é as vasilhas do almoço, né? Vou lavá-las. Já tirei outro feijão aqui pra poder afogar, né? Pra fazer na janta. E é isso, gente. Essas vasilhas aqui estão secas. Graças a Deus, ontem, antes de dormir... Eu lavei todas as vasilhas, então a gente amanheceu sem vasilha suja, graças a Deus. E aqui é as vasilhas do almoço que eu vou lavar agora. E as demais já estão secas, né? Então eu vou estar guardando elas. E daqui a pouco eu volto pra gente conversar mais. Meu celular está descarregando. Eu já editei 3 vídeos pra subir no canal, gente. Nossa, eu tô orgulhosa de mim, viu? Aí eu editei 3 vídeos pra subir no canal. E como eu disse, vamos ter vídeo aí todo mês de agosto. Espero que vocês me ajudem muito, gente. Por favor, nunca pedi nada pra vocês. Eu tô querendo dar uma limpeza aqui na minha geladeira. E aí, se eu for fazer, eu mostro pra vocês. Aí, gente, eu fiz o Stephanie vir arrumar a cama dele. Quando eu falo com vocês que ela sabe fazer as coisas, a preguiça monta isso aqui, ó. Fez um lacinho. Ali os travesseirinhos bem organizadinho. Um lacinho bonitinho aqui na cama, ó. Outro nível, né? O que vocês acharam? Oi, gente. Então, lavei as vasilhas. Com muito custo, dei a comida do Estevam. Porque o menino que enrola pra comer, gente, vocês não têm noção. Aí ele comeu. Aí agora eu estou aqui deitada, curtindo preguiça. Ai, gente, pelo amor de Deus. Bate um sono. Mais um sono que vocês não têm noção.
São 3 horas da tarde, né? Graças a Deus minha casa tá ok. Lavei as vasilhas de almoço. Aí eu vou tirar um cochilo aqui. Não sou obrigada a nada. Como eu falei com vocês, editei alguns vídeos pra subir pro canal. Eu tava ali anotando algumas ideias, né? Pra poder tirar do papel, né? Pra poder tá gravando pra vocês, né? Porque não adianta a gente ter a iniciativa de fazer 31 dias de vídeo e não ter conteúdo. Então, eu tava ali fazendo planejamento. E hoje, gente, hoje a Estelinha tá fazendo 22 semaninhas. Vocês acreditam? Ai, gente, eu tô muito feliz. Nossa, Deus. Ela tá crescendo bem, graças a Deus. Tô muito feliz, muito grata. Se Deus quiser, daqui uns dias, né? Muitos dias ainda, falta mais de 100 dias aí pro nascimento dela. Mas, graças a Deus, tá tudo bem. Eu tenho pré-natal... Eu tenho pré-natal quinta-feira. E aí eu vou gravar pra vocês, se Deus quiser. No dia que eu fui, as duas vezes que eu tive consulta de pré-natal, foi com a doutora. Eu acho que ela é enfermeira, na verdade. E agora, tá sendo dia 4, né? Eu vou ter a próxima consulta, vai ser com o médico. Tá marcado pra mim fazer com o médico. E esse médico é o mesmo médico que faz, geralmente, já tipo assim, ele te acompanha durante o pré-natal. E depois ele faz o parto. Nossa, e aí, tipo, ele é muito conhecido aqui pelas brasileiras, né? E hispanas também. Porque ele fala espanhol e fala português também. E o pessoal fala que ele é muito bom. As meninas que já tiveram bebê com ele, ou que já tiveram acompanhamento com ele, né? Falam muito bem dele. Porque geralmente é assim, gente. A gente faz um plano, mas Deus faz outro, né? Pode acontecer de eu fazer acompanhamento todinho com ele. E no dia da Estelinha nascer, ele não está de plantão, por exemplo. E aí vem outra pessoa e fazer o parto, né? Então, assim, a gente já fica preparado. Mas eu tô bem ansiosa pra me conhecê-lo, porque o pessoal fala muito bem dele, muito bem mesmo. E aí, eu, se Deus quiser, eu vou gravar pra vocês, né? E agora eu vou tirar um cochilinho aqui, gente. Eu curti preguiça. Vou ver também os vídeos aqui no canal, do YouTube, de umas amigas que eu gosto de acompanhar. Conheci 2 canais novos. Nossa, eu tô gostando bastante. E aí, é bem nessa temática, né? De rotina, dona de casa, vida de mãe. Uma é a Gleice e a outra, eu não me lembro o nome da moça, gente. Não sei se é Sueli, alguma coisa assim. Mas eu tô gostando bastante. E aí, eu vou assistir, né, os vídeos delas, porque também serve como inspiração, né? Já que é a mesma base, o mesmo tipo de conteúdo, pra tá trazendo aqui pro canal também, né? O que tiver de novo lá, eu consegui adaptar com a minha realidade aqui nos Estados Unidos. E é isso, gente. Vou parar de conversar fiada, que eu já tô conversando demais, não sei nem mais o que eu tô falando. Deixa eu tirar meu cochilo matinal. E depois a gente conversa mais, tá bom? Gente, tem mais de meia hora que eu tô deitada aqui. Eu falei com vocês, né? Morrendo de sono. Gente, vocês acreditam? Eu não tô conseguindo dormir. Tava vendo o vídeo, né? E queria mostrar pra vocês. Tô aqui deitada, né? Como vocês podem ver, toda esparramada na cama. E aqui tá a Estelinha, gente, ó. Meu potinho. Meu potinho de amor. Ó. Bem aqui assim. Queria muito que ela mexesse pra vocês poderem ver, mas ela tem um momento dela, gente. Nem nasceu e já tem uns momentos que ela quer mexer na hora dela. Mas, ai, Deus é muito bom, gente. Ó, minha barriga não fica muito grande, né? Pelo menos na gravidez da Stephanie e do Estevam não ficou. Vou ver se eu consigo uma fotinha e coloco aí pra vocês verem como eu fiquei no final da gestação dos dois, né? Aí, se eu tiver fotinho, eu vou deixar aí pra vocês verem. Ai, gente. Falar com vocês, viu? É uma ansiedade que só vem, né? Mas tudo é na hora de Deus, né? Ela tem o tempo dela. E eu confesso que eu tô doida pra conhecer a Estelinha, gente. Vai dar pra ficar quietinha no forninho dela aí até dezembro, em nome de Jesus.
Querendo ou não, né? A gente não tá protegida em lugar nenhum nessa terra, mas aqui é um dos melhores lugares que ela tem pra ficar. Deixa ela aqui bem quietinha. E é isso. Que Deus possa dar saúde pro meu bebê, gente. Pra gente que tá grávida, a única coisa que a gente pensa é isso, né, gente? Da saúde, pra esses neném nascer tudo saudável, em nome de Jesus. Queria muito que ela mexesse. Como vocês podem ver, eu não tenho estria, gente. Ó. Graças a Deus, espero que da Estela eu também não dê, viu? Porque, meu Deus do céu, eu tenho muita estria assim, ó, nas pernas. Assim, eu tenho bastante. Mas aqui na barriga, graças a Deus, eu não tenho nada de estria. E é isso, gente. Eu passo um olhinho, fico de buenas, evito muito coçar também, né? Ai, como eu amo, gente. Vamos ver se ela vai mexer um pouquinho, né? Quem sabe? Consigo filmar alguma coisa pra vocês. Então, gente, tentei filmar a Estelinha mexendo aí pra vocês, mas ela não quis, não colaborou. Eu levantei, né? Tô aqui, agora tô tomando uma vitamina de abacate, que já virou meu prato do dia. Café da manhã e café da tarde tem que ter, meu Deus do céu. Mas enfim, gente, eu tô com muita dor de cabeça. Eu falei com vocês que eu iria limpar a geladeira hoje, mas não vou. Não tenho animação nenhuma pra isso. A cabeça tá doendo demais. E daqui a pouco eu tenho que começar a fazer janta. Então eu vou ficar de buenas aqui. Já vou terminar de gravar esse vídeo também. Já vou editar ele. E já vou subir pro canal, tá? Não sei que dia que ele vai entrar, mas eu já vou subir, né? E deixar lá salvo. E facilita bastante, porque meu celular não tem tanta memória assim pra ficar gravando vários vídeos e deixar acumulado. Então vou aproveitar que eu tô no pique de editora aí e já vou editar esse vídeo. E, gente, amanhã estamos aqui de volta, se Deus permitir, amém, né? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, foi bem rapidinho, bem quase nada, né? Mas é isso aí, gente, acabou que eu desanimei. Minha cabeça tá doendo, então, assim, pra me fazer as coisas não me sentindo bem, não vai dar nada certo, né? E é isso. Um big beijo. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau. Fui.